Olá, vamos trabalhar as principais teorias que embasam o estudo e a atuação em relação ao crescimento e desenvolvimento humano. São três as principais teorias: a teoria psicossocial de Erik Erikson, a teoria cognitiva de Jean Piaget e a teoria de Robert Havigursky. Na teoria psicossocial de Erik Erikson, foi focado o estudo em cima da influência que a sociedade exerce no desenvolvimento do indivíduo. Nessa teoria são descritos estágios do ciclo da vida humana de uma forma contínua, e onde é focado a influência do ambiente e não a hereditariedade, como um fator que promove a alteração, sendo a alteração o próprio desenvolvimento. Na teoria cognitiva de Jean Piaget, a ênfase é dada na aquisição dos processos de pensamento cognitivo. Para Jean Piaget, o desenvolvimento cognitivo se dá através de um processo que se dá em função da própria necessidade humana em busca de um equilíbrio cognitivo e mental. Para ele, as experiências adquiridas, as novas experiências adquiridas, elas precisam fazer um sentido e assim elas são agrupadas ao conhecimento adquirido anteriormente. A teoria de Havigursky, ela é embasada no conceito de que a realização acertada da tarefa induz o indivíduo à felicidade e ao êxito em tarefas posteriores. Para Havigursky, viver é aprender, crescer é aprender. Assim, essa teoria é de grande importância para a nossa atuação profissional, porque ela vai nos dar um pouco mais de compreensão do momento oportuno em que podemos atuar com os nossos alunos, conhecendo o momento da maturação física, conhecendo o momento da maturação biológica. Assim, nós vamos saber em que fase de desenvolvimento também o nosso aluno vai estar. Desta forma, a nossa atuação fica mais coerente e nós podemos, de forma mais acertada, influenciar aí no desenvolvimento dos nossos alunos. Cada uma das teorias tem as suas particularidades. Nenhuma é mais ou menos importante, elas se complementam. E nós, enquanto profissionais, que buscamos ser bons profissionais, precisamos nos inteirar de cada uma dessas teorias e dar continuidade aos estudos, às pesquisas, tentando fazer com que a nossa atuação seja sempre e cada vez melhor. Espero que vocês tenham gostado desses conteúdos apresentados e bons estudos!